Filha, onde é que a gente tá? Hein? Ai, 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 aqui! Peguei! Nós estamos aqui no Rio de Janeiro, no Museu da República. Uma pracinha que tem aqui no pátio interno. Tô tentando achar a Erika, ela tá se escondendo aqui. Achou! Achou! Filha, olha pra cá! Você tá gostando do passeio? Tá gostando? Aqui tem um parquinho muito legal, é um espaço pequenininho, mas é bem agradável. Então tá, dá tchau, filha. Tchau. Tchau.